dois vêm para namorar, mas também podem se hospedar, passar a noite, pernoitar. Mas o motel mesmo em si é para as pessoas ficarem juntas, namorar, ficar um tempo, 2, 3, 4 horas e vão embora. Não tem um movimento de como tem um hotel na recepção. Tem somente uma pessoa que entrega a chave. Então o cliente chega dentro do carro ou a pé, e assim o rapaz da entrada entrega a chave, o cliente vem, fecha a porta da sua garagem e entra no quarto. Para sair também, ele pega o telefone, disca para telefonista, pede a conta, o garçom vem até aqui, dá a conta para ele e aí eles vão embora. E isso torna uma coisa privada, porque nem todo mundo que vem a um motel, né? Às vezes podem ser namorados, casais, mas também podem ser pessoas que não querem ser vistas. E na hora dos jogos, tem algum movimento. Não tem muito, não. Tem depois. O movimento maior é depois. Porque tem jogo passando na praia, aquela coisa toda, né? Então depois é que o movimento aumenta mesmo. Tinha um casal no quarto. Daí chegou uma menina, falando que o marido dela estava dentro do quarto. E a gente não tem como, a gente tem que cuidar do nosso cliente que está aqui dentro, a gente tem que proteger, né? Liguei para o apartamento que ela estava dizendo que tinha e falei, olha, tem uma senhora aqui que está dizendo que é sua esposa e não sei o quê. E o cara realmente era o marido dela, só que ele estava com outra pessoa. Aí ele falou, não, pelo amor de Deus, não deixa ela entrar. Eu falei, não, ela não vai entrar, mas ela não tá saindo daqui. E ela ficou ali na recepção, ali onde a gente tá, esperando que ela fosse, mas ele sair, eu vou ver. O que a gente fez? Tá sempre carro entrando, né? Então a gente chamou um táxi, né? E eu puxei ela, fiquei conversando com ela na recepção, aquela coisa toda, né? Pra despistar. Ele entrou dentro do táxi, ficou escondido e saiu. As pessoas vêm pela fantasia mesmo, né? Então, de uma certa forma, o motel que eu vendo são fantasias, são momentos diferentes, depois, especiais. Sim, e depois, a vida real, a saída, não? Exatamente.